Imagina sair de casa para uma consulta e encontrar ambientes que em nada lembram uma clínica fria, impessoal e branca. O projeto de um spa odontológico está longe do convencional. O atendimento de saúde deixa de ser uma coisa muito seca e impessoal e passa a ganhar um aspecto mais pessoal, em que se dá mais importância ao bem-estar, não só ao tratamento específico mesmo, né? A ideia aqui de spa odontológico é trazer um atendimento mais completo, que a pessoa não faça aqui simplesmente o tratamento de uma cárie, mas possa receber uma série de tratamentos, uma série de serviços que façam com que ela se sinta melhor durante o tratamento e após o tratamento também. Henrique, a gente sai de casa, né, para fazer algum tratamento dentário aí e tem um espaço agradável nos esperando. Que arquitetura influencia nesse sentido, né? Tem um papel fundamental, né? Ah, com certeza. Vamos falar a partir desse exemplo aqui, né? Aqui, o modelo inicial, até caricato no escritório, num consultório odontológico, a gente cansa de ver até em filmes, que a pessoa, estão todos ali na sala de espera, um olhando para o outro, ouvindo o barulhinho da broca fazendo estrago na boca de quem está lá sendo tratado, né? Aqui a ideia começou até da separação em dois níveis. Nós temos o nível térreo da casa, onde está toda a área de recepção, e o nível superior, onde estão os consultórios. Isso já cria um isolamento que garante esse conforto acústico de quem vem tratar os dentes. E com o espaço disponível, nos permitiu criar um ambiente aqui realmente agradável para se receber e se esperar pelo atendimento. São os materiais que determinam esse conceito diferenciado, assim, esse aconchego? Aqui nesse lugar, com certeza. Tem essa questão que eu mencionei antes da divisão importante de níveis e que traz o conforto acústico, que é muito importante, mas logo a seguir vem a questão da escolha e aplicação dos materiais. Aqui na recepção, eu diria que o elemento mais importante, mais diferenciado, até se a gente olhar outros exemplos de clínicas, é o piso. Foi um elemento que nós introduzimos logo no início do projeto, que custou alguma argumentação com os proprietários, mas que se mostrou importantíssimo na definição do espaço como um ambiente de conforto, um ambiente de estar. Por que as pessoas têm esse receio, assim, em fugir um pouco desse padrão? Parece que, primeiro, a cor clara e os pisos cerâmicos são frios. Significam asepsia, limpeza, o que não é verdade. Eles trazem essa ideia, se muito bem mantidos, mas não são os únicos materiais que podem ser garantir a asepsia do ambiente. O piso laminado que foi usado aqui, ele é impermeável, quer dizer, ele pode ser limpado, ele pode ser limpo com muita facilidade, ele não acumula poeira, ele não tem os rejuntes que um piso cerâmico teria, por exemplo, que causam um pouquinho de dificuldade de limpeza. Então ele atende perfeitamente as necessidades de asepsia de um local, de uma área da saúde. Depois do piso, eu acho que os assentos que a gente colocou aqui na sala, que são essas poltronas, onde se pode sentar confortavelmente, tratadas com couro, que é um material que oferece conforto, um pouco de sofisticação e ao mesmo tempo te dá facilidade de manutenção e durabilidade, né? Eles são essenciais para ajudar a configurar esse ambiente de conforto. Tem outro elemento bem importante que me chamou a atenção, que é a cor, né? Uma cor forte, assim, que impacta, né? Também entra dentro desse conceito. Também está dentro do conceito. Está junto com a ideia de procurar uma identidade forte para a clínica, para a empresa, né? Mas e dentro da ideia de fugir da imagem tradicional de clínica, que é o quê? É o verdinho, a água, o azulzinho, né? E aqui a gente não tinha necessidade, como a gente conseguiu aproveitar bem a iluminação natural e tratar os ambientes de uma maneira integrada e bem aberta, a gente não tinha necessidade de usar tons muito claros para deixar o ambiente mais aberto. Então a gente pôde abrir mão disso e usar uma cor mais forte, que combinou muito com o logotipo que a clínica já tinha, com algumas das cores de fórmica que nós usamos nos móveis e que trouxe essa identidade bem forte. Henrique, que outras soluções tu tens para trazer, ou que tu aplicaste aqui nesse projeto, né,
para trazer, né, configurar essa nova identidade, esse conceito bacana, assim, que nos faz sentir bem, né, num espaço como este. Um dos materiais importantes é o papel de parede, que remete muito ao ambiente da nossa casa, ao ambiente familiar, e com certeza contribui para a formação desse ambiente diferenciado. Os móveis associando o branco e o revestimento madeirado também estão dentro dessa ideia de conforto. E outro elemento muito importante, eu acho que é a compartimentação que a gente criou aqui dentro, associando à sala de espera alguns elementos como o espaço café, o web space, o espaço infantil, de maneira que a gente não tem só um ambiente, a gente tem um ambiente pontuado por vários nichos em que as pessoas podem transitar e transformar a sua espera num momento mais interessante. A biblioteca é outra opção para receber os pacientes e funciona ainda com o empréstimo dos livros. O amplo espaço foi dividido pelo elevador próprio para portadores de necessidades especiais. Envolvido por vidro, permite a passagem da luz natural para a recepção secundária. Henrique, este é um dos consultórios aqui da clínica, né? E dentro deste novo conceito das clínicas e da área médica em geral, a relação também do paciente com o médico acaba mudando. Como que isso se reflete no teu projeto? O layout da sala de atendimento, não só o layout da recepção, é parte disso. Uhum. Aqui dentro, nessa clínica, foi bem importante a participação do dentista, do profissional nesse momento, porque ele abriu mão daquele modelo tradicional de mesa, cadeira, dentista. E para um espaço como esse aqui, em que a gente pôde usar poltronas, que o paciente senta confortável, próximo do dentista, conversa sobre o tratamento que vai ter. Isso está muito ligado também à personalidade do profissional, né? Lógico que não é para todos os profissionais que uma situação dessa vai se aplicar. Mas permite que a gente crie ambientes como esse aqui, em que cliente e profissional estão interagindo mais e obtendo um layout mais confortável, mais dinâmico, mais flexível. Só explicando aqui, eu estaria na posição do médico aqui, do dentista. Isso, exatamente. Conversando com o paciente, essa posição mesmo, né? Isso o dia a dia dos dois, exatamente. O computador posicionado aí em frente, esse dentista especialmente usa muito para demonstrar os tratamentos que vai fazer através da tela do computador, então também a posição dele no centro da sala é bem estratégica, bem importante. Não tem essa mesa dividindo, a mesa apenas divide o procedimento lá que fica no equipamento lá do outro lado, né? Exatamente. Esta sala segue a mesma linguagem e conceito da outra, sendo ocupada por uma dentista. Aqui, a mesa baixa apoia revistas e cria uma sutil separação entre a dentista e paciente. Novamente, a consulta e o procedimento são feitos na mesma sala. Nós encerramos mais uma edição do programa. Não esqueçam, o nosso encontro é toda segunda-feira, às 8 horas da noite. Até lá!